Salve, rapaziada! Sejam bem-vindos ao canal Destacados. E hoje, chevetão tubarão pra vocês, hein, mano? Esse daqui é polêmico, hein? Olha isso. Lindo, né? Esse projeto é o único que fazia tempo que eu queria trazer pra vocês. Tudo bem, princesa? Você que é dona do Chevette? É você? Toca aqui na mão do tio. Toca aqui. Aê, princesa, tudo bem? Essa é herdeira? Herdeira. Espero que dure até lá, né? Se os podres não vêm primeiro. A cópia do pai. Qual é o nome dela? Luna. Linda. Bagunçando. E aí, como você tá? Tranquilo? É você, rapaz. Tranquilo. Ô, me espera! Você vai? Eu vou gravar aqui, filho. Espera um pouquinho, pai. Espera eu. Fala com ele. Espera aí, 10 minutos. Menos. Fala aí. E aí, como você tá? E aí, não tem o que falar, né? Aí buga tudo, né, mano? Ninguém entende nada, né? Até eu. É difícil. Mano, tem um projeto, né? Que é um cara lá da gringa, né? Que ele faz esses projetos 3D. A ideia vem de lá? Certeza, mano. Tem como, certeza, né? Ele fez esse carro 3D, né? O cara fez o carro, é um brother, é do Cars BP, vai lá, o mano de Osasco, eu não conheço pessoalmente, mas Sim. Ele mandou muito. Aí depois que a gente pegou, a gente tá olhando aí. Tirou do papel e trouxe pra realidade esse carrinho, rapaziada. E o carrinho é uma cor única, o carro é alargado e acertou um setup de roda. Olha lá, ó, retrovisor lá na frente. O carro ficou muito agressivo, né, mano? Surreal. Que ano... que ano que ele é? Vem aqui. 77. Desculpa o barulho aí, rapaziada. Nós tá no rolê e ao vivo é assim. É assim, é um dos Chevette mais difíceis de achar hoje, né? Essa frente é tubarãozinho, tubarãozinho. Quanto tempo você já tá com ele? 8 meses, é bem recente. Nossa, mano, tá na lua de mel. É, com certeza. Tá namorando ainda. E aí, como que ele surgiu pra você? Cara, eu tava com um Civic 95. Sim. Tava anunciando ele na internet, né? Aí um brother lá de Blumenau, parceiraço, viu lá, tava com esse carro, ele levou daqui de São Paulo. Sim. E lá fica parado, né? Ele falou que pelas regras. Ele fica falando que pelas regras de lá o carro não pode andar, mesmo legalizado e tal. Então tava na garagem pegando pó. Entendi. Vou pegar. E aí ele quis meu Civic, né? Que eu tava montando, tava bem legal também. E eu tava atrás de um quadradinho, um Chevette, um Fusca. Pra poder brincar um pouquinho, eu não tive um desse ainda, né? Traçãozinha traseira que a gente consegue. É gostoso demais. O bolso, né? Aguenta mais ou menos. E dei continuidade, cara. O front lip deu 100, eu consegui sair o front lip do roubo, do Voyage. Bonzinho, isso que eu ia falar. Casou, olha lá, casou, cara. Rapaziada. Olha lá, como que ficou agressivo a frente. Faróis, o que aprontou aqui? Ah, farolzinho universal, né? 7 polegadas. Sim. Replicazinha do Jeep. Olha lá, rapaziada. Você trouxe o replicazinha do primeiro Skyline. Olha que legal. E dá pra ver tudo, viu? Isso que eu ia te perguntar. Acho que não dá, mas dá pra ver dá tudo. Dá pra ver tudo. Se tranquilo. Acostumar um pouquinho, demora, mas. Entendi. Dá pra ver tudo. Que legal. A cor. Já pegou nesse tom? Nesse tom. Entendi. Vou mudar. Vai mudar? Boa. Eita. Eu sou envelopador, né? Sim. Olha lá, rapaz. Segue a página. Qualquer dúvida ou trazer alguns projetos, chama ele, viu? Ex-aluno da casa, né? Sim. E aí a gente vai mandar um Sr. Gabriel da Otávio. Vamos ver o que é que dá aí, deixar um pouco mais clean, né? Entendeu? Vai tirar as faixas. Dizem que é o charme, mas entendi. Eu achei legal, charme. Mano. É que assim, vamos tirar a cara do ex-dono, né? É. Deixar um pouquinho mais clean, rapaziada. E aí, body kit? O que que aprontou aqui de body kit? Aqui foi feito pra ele. Aqui é... é lata? É fibra? Você colocou ou já pegou assim? Não, eu peguei assim. Entendi. O cara mandou no projeto, conheço só pela internet. Sim. E aí, tô dando só continuidade, cara. Né? Até hoje é difícil acreditar que ele apareceu com esse carrinho pra gente aí. Ah, mano, o carrinho é único, cara. O projeto é diferencial. Cadê ela?
Pega ela lá, pega. Senão ela vai embora. O projetinho é único, né? Buga mesmo. Não tem o que falar. Igual ele falou, era um projeto 3D, né? Que o rapaz trouxe aí pra realidade. E ele tá dando continuidade aí ao projeto. Que com certeza, novamente, vai ficar único. Roda, pneu e suspensão. Que rodas são essas? Na épocazinha da BBS, né? Tá com tala 10, espaçador de 3 a 4, a 4 centímetros. Ela é 18? Já pega. Aro 17. 17. Pneuzinho? Pneuzinho é os Delite 250, 17. Sim. Deu um stretch legal? Isso. E aí tá usando a suspensãozinha da Tebão. Completa, Tebão? Completinha. Sim. Controle, Bluetooth, celular bem legal. Sensor? Não, ainda não. Ainda não. Ainda não? Ainda não. Ainda não. Top. E, cara, funciona bem, sobre com todas as minhas necessidades, é um carro pro dia a dia. Tá usando direto, né? Uso pro trabalho, pra creche, pra tudo. Você gosta do carro do papai? Você gosta? Você gosta? O carro da Luna? Você gosta? Assim. Do barulho. Olha, ele sobe bem, desce bem, né, cara? Sobe bem. Olha lá, rapaziada, sobe muito bem. Olha o tanto que sobe. Aí eu passo qualquer lombada lá onde eu moro. Tranquilo. Olha lá. E assim, um dedo pra cima dá liso, né? Liso. Dá liso. Aqui já anda, ali só. Sim. Já anda, tá, rapaziada? Aqui ele realmente cortou a lata, né? Cortou. Cortou aqui, cortou lá. Sim. Tem jeito, senão tem jeito. Pega, né? Pega. Aero, você que elaborou ou foi ele também? Tudo do kit. Tudo do kit, né? É. Aqui é o quê? ABS? Isso que é fibra, aqui, né? É fibra. Fibra. Tudo mesmo material. Aí, ó. Puta, deixa a traseira muito agressiva, né? É, atrás aqui a gente ainda vai arrumar, né? Mas. Suspensãozinha A. Então, é cilindro de ferro ou de alumínio? É de ferro. De ferro, filtrinho, olha lá, um bloquinho. Vai ser esse da Tebão. Um compressor só? Um compressor só. E P.U.zinho, a mangueira. Exato. De P.U. É o kit da felicidade, né, mano? Bem certeza. Funcional. Bem sem funcional. Estresse. Sem estresse. Bem montado, não dá trabalho. Não dá trabalho, rapaz. Não falo. É um kit simples, mas traz toda a alegria, né? Olha. Você é louco. É demais. Agora, sexta-feira você causou, hein, mano, lá na Atlântica. Mano, os caras ficaram doidos, rapaziada, com o projeto. Difícil. Louco. Ah, difícil não ver, mano. Nem fala. Não vê. O que mais mudou aqui na traseira? Lanterna, alguma coisa? Nada dele, eu só tirei aqui, fiz um. Sim. Mandei uma película escura aí na frente, assim como eu também mandei lá na frente. Entendi. Top. Vamos falar um pouquinho de interna? Bora! Vamos lá? Vamos mostrar pra rapaziada. Top, né, rapaziada? O carrinho é surreal. Só tá meio bagunçado, mas. É, o carro é do dia a dia, tá, rapaziada? Não tem jeito, ó. As coisinhas da criança, tá com a família. Dá pra ir lá? Vai lá. Pode, do outro lado, vontade, lá. Vai lá, vai lá do outro lado lá. Aí. Olha lá. Olha isso. Você tá doido. Olha o Lex. Os moleques ficam doidos com os leques. Tem jeito. E aí, é interna? Aqui, cara, do jeito que ele veio, eu tô fazendo. Tanto que tá bem soltinho aqui ainda, que sim, eu tô mexendo no painel. Que é pra poder se comunicar com a rapaziada na rua. Tem o somzinho, módulo, via, 69, bem os, tranquilo. Os banquinhos? Os banquinhos, cara, eu tenho certeza. Eu acho que esses banquinhos aqui é do Fox. Entendi. Ele tem regulagem de altura, foi adaptado, né? Não é sim, original. Os tecidos das portas são os mesmos, iguais. Legal. Assim, tem coisa pra fazer que você vai finalizando aos poucos, né? Com certeza, com certeza. Tem muita coisinha, rapaz. A gente pegou recente, né? Como você disse, tá na lua de mel ainda. Tá na lua de mel. Você já fez bastante coisinha assim, né? De arrumar, né? É. É um carrinho que é difícil de mexer, porque as peças tá escassa, né, mano? Não acha. Aqui é de Kombi, né? De lei. Funciona bem. Olha isso, mano. Que legal. Tetinho, bacana. Preto. Mano, é assim. Pegado o trabalho que os caras fez aqui, cara. É o pé, papai. É o pé, deixa o papai aqui. Top. Os reloginhos da suspensão, né? Não, aqui é do pressão de óleo, de combustível. Nossa. E aqui é da pressão da turbina. Ah, que legal, mano. Turbininha, carcaça. Abre lá pra você ver lá. Vamos lá. Turbão, rapaziada. Eu pensei que era aspiradinho. Eu jurava que ele era aspirado, mano. Pensei que ele era aspiradinho. Não tem maldade, é não, no chão. Olha o cadetão, mano. Que louco. Então vamos falar aqui. O que tem de preparação? Kitzinho, alegria aí. Turbina é o quê?
Tá servindo, acho que é uma 43, 48, se eu não me engano. É, né? Aquela famosa pele de carro mil? É. Ela tava andando com 2 kg. Nossa. Satisfação, vai com Deus, viu? Tamo junto. Prazer, irmão. Linda, né? Colocou então o carburador? Carburadorzinho. Você sabe qual que é o carburador? É então... um Bristol, né? Sim. Um Bristolzinho com duas entradinhas ali, legal. Não sei explicar direito dessa parte. Tô aprendendo. Essa parte eu sou mais leigo. Mas foi eu que montei. Que legal. Fiz a revisãozinha. Tive, eu perdi, acabei perdendo a parte do bloco de baixo. O rapaz foi tirar as o-ring, né? Sim. Ele achou que tava colada, acabou quebrando as camisas e eu perdi o bloco. Carcaça do bloco 1.4. Vira, brequim, biela, pistão, tudo com 1.6. Foi trabalhado por dentro, né? Comeu por dentro pra poder ter o giro, senão ela não gira. Entendi. Tá andando com 1,5 kg. Álcool. Bem padrão, cara. Sem segredo, original. Assim, gostosinho, né? Mas nada é bem alto. Forjado. É, bem rápido também. A turbina é pequena, né? Sim, cara. É um brinquedão. Brinquedão. Top, rapaziada. Pode fechar. Tem que falar, né, rapaziada? O carrinho é único e diferente dos iguais, né? Você tá louco, tem que respeitar. Lindo, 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 lindo. É isso aí. Quer mandar um salve, agradecimento pra rapaziada? Eu agradecer primeiramente o Luiz, o Ares, os caras da Terrível Scar lá que montou, desmontou, montou e desmontou de novo esse motor umas 2 vezes antes de ir pro evento da Midnight. Deu certo. A Farnal, que agora é minha empresa, né, de estética. Segue lá, tá? A gente faz um trabalho estético, um trabalho custom lá também, bem Sim. bacana. E, cara, agradecer a você também. Humildade de pessoa, tamo satisfação junto, imensa. Satisfação é minha, contar um pouquinho do seu sonho, cara, do seu projeto. Vivendo um sonho, vivendo um sonho. Mas não dá nem pra acreditar, né? Dá não. É, eu sei. Quando você passa na rua, parece celebridade, cara. Você é, né? Virou referência, virou referência. Lá no Midnight, todo mundo falando esse carrinho. Que porra, rapaziada. Sexta-feira também lá, né? No... Pô, e é perto de casa ali, do cara. Lado, a primeira, né, vez que eu também fui. Na verdade, a primeira vez meus eventos, tudo assim que eu tô indo agora. Sim. É. E tá trazendo tudo. Muita alegria, cara. Bem bacana. Tudo. Legal. Quer deixar o Insta? Reforça o aí. O Insta é o. Tá lá no vidrinho, sharkgt.com.br. Sim, tá lá, rapaziada. Tudo sobre o carrinho, o trabalho dele, tá tudo lá, tá, rapaziada? Segue lá, ó. Dá uma força, dá moral. Você que queira também trazer o seu projeto, traga pra ele aí, tá? Tem descontinho vindo pelo canal, certo? Oh, aí é, bom, é. Tem descontinho, rapaziada. Você ia fazer envelope. Com qual o serviço que tem lá? A gente trabalha com envelopamento, com isso filme. A gente faz uns trabalhinhos custom. Também a gente faz um trabalho estético, desde higienização até vitrificação. Toda essa parte aí bem completa, bem legal. Bacana ali em São Bernardo do Campo. Top, rapaziada. Traz seu projeto aí que eu tenho certeza que vai sair no mel, certo? Com certeza. É isso aí, satisfação total. Toda minha. Tchau, princesa. Fica com Deus. Toca a mão, tio. Isso. Cuida do seu carrinho, tá bom? Linda. É isso aí, rapaziada. Segue o Bravo. Qualquer dúvida, deixa nos comentários. Queira fazer algo diferente, é só chamar. Forte abraço. Tamo junto.